O Democrata, a partir de segunda-feira, já encara a Série D do Campeonato Brasileiro. Por isso, os treinos são rotina durante esses dias. O primeiro desafio da Pantera será o Santo André de São Paulo, às 8h30 da noite. Ó, a Pantera aqui, ó, pode balançar. Fim de semana com partidas dos 64 clubes que participam da Série D do Campeonato Brasileiro 2023. A competição terá início no sábado, dia 6, mas a Pantera só estreia 2 dias depois, buscando o acesso para a terceira divisão do futebol nacional. 8 times, né? 8 chaves de 8 times cada. É, nossa chave, uma chave muito equilibrada, né? Muito equilibrada mesmo, né? A gente tem aí um time aqui de Minas Gerais, né? Que é o Atlético, temos 2 times do Espírito Santo, 3 do Rio, né? E 1 de São Paulo. Então, é muito qualificado, nossa chave é bem qualificada, bem difícil, bem equilibrada, não tem favorito. É, eu acho que o grande segredo, né, da Série D é você pontuar em casa e tentar buscar resultados fora de casa também. A estreia do Democrata é diante da torcida no estádio José Mamundiabas na próxima segunda-feira, às 8h30 da noite. A Pantera tem um importante reforço que desde o final do Campeonato Mineiro não ajudava mais o elenco dentro de campo, que é o Gabriel Vieira. Ele está recuperado de 2 lesões. Eu estava com o ombro, né, o ligamento do ombro rompido e a fíbula quebrada, né? Mas, graças a Deus, já estou 100% das 2 partes. Agora, terminando um pouco mais essa semana aí da parte física, mas me sinto bem, me sinto pronto. E estou à disposição aí do professor, né? O que ele decidir aí. É, espero poder colaborar da melhor forma. A história do banho de água fria, daquele gol sofrido no finalzinho do jogo, em que o time estava ganhando e faltando 1 minuto para o fim do segundo tempo, viu o Santa Cruz empatar a partida em 1-1 dentro de casa pela Copa do Brasil. A não classificação para as semifinais do Mineiro também. Tudo aquilo ficou no passado. O pensamento agora é o Santo André. A gente ficou muito chateado, né, pelo que foi o jogo. Acho que a gente poderia ter ido mais, né, na Copa do Brasil, mas já foi superado. A nossa equipe é bastante experiente. É claro que logo após os resultados não vieram, então deu a parecer que a gente sentiu, mas de forma alguma. E foram bons também esses 40 dias, né, para a gente esquecer um pouco isso e focar agora, que é o que a gente tem, que é a Série D. A CBF, Confederação Brasileira de Futebol, valorizou a competição. A instituição aumentou em quase 50% o número de cotas e premiações para os 64 clubes. O objetivo é elevar o nível técnico do torneio e, consequentemente, torná-lo mais atrativo. Vai ter algo diferente, sim, a partir de agora, na forma de jogar. Haja vista até pelo investimento que teve, a gente tem que ter. Tem jogadores um pouco mais qualificados, jogadores de meio, de ataque. E com toda certeza aí, a gente vai ser um paro bem duro para isso também. Vai ser um grande jogo, acho que o torcedor pode estar confiante, né? Pode estar vindo aí incentivar os jogadores aí, que a torcida democrata faz-se uma grande diferença. E se Deus quiser aí, fazer uma grande estreia no dia 8 aqui. O Esporte Clube Democrata abriu as portas para a novidade que compõe o elenco, o colombiano Salas. O volante driblou as diferenças de adaptação entre o futebol jogado no país vizinho ao volume de jogos do Campeonato Brasileiro. Aqui no Brasil, o jogador, tipo assim, meu exemplo, eu tenho 21 anos, para mim, na Colômbia, é tudo velho já. Aqui no Brasil você tem estadual, tem brasileiral. Tem muita, tipo assim, muita competição, entendeu? Lá só na Colômbia só tem Série A e Série B. É muito difícil para um cara que tem 20 anos, 19, se não está em um time profissional, aí vai ser muito mais complicado. Para garantir a segurança de atletas e torcedores, a Comovec, Comissão de Monitoramento de Violência em Eventos Especiais, realizou uma vistoria no estádio José Mamundiabas. O objetivo é avaliar a qualidade da estrutura física dentro do Mamudão nos próximos jogos pela Série D do Campeonato Brasileiro. Viva a Pantera, né?